Olá pessoal, tô fazendo aqui um vídeo pra dizer que naquele episódio lá que eu me lembro que foi o. Ai! Eu me lembro. Nossa, lava-jato, eu acho. É isso aí. Nossa Lava Jato, né, com um monte de ponto de interrogação no final. Eu não deixei a descrição do endereço do fone lá que eu falei. E daí eu vou estar botando nesse vídeo aí, tá, pessoal? É isso aí. Obrigado, dessa vez eu não vou me esquecer. Então. Tchau!